Bando armado invade casa do secretário de comunicação social de Mesquita e rendeu toda a família. Câmeras do circuito interno flagraram a ação dos bandidos. A repórter Monique Moretti, quero ver. O carro branco passa em frente à casa do secretário de comunicação de Mesquita. Manobra, volta e estaciona. O veículo vai dar cobertura à ação. São 9 horas da manhã e o portão da garagem está aberto. Os criminosos armados se aproximam. Um deles invade rapidamente a residência. O outro entra em seguida. No dia do assalto, 9 pessoas estavam aqui dentro da casa. Os bandidos se espalharam pelo imóvel e renderam os moradores, que passaram todo o tempo sob a mira de armas. Os criminosos xingaram, bateram, ameaçaram e por muito pouco não apertaram o gatilho. A primeira pessoa a ser rendida é a filha de Rogério Santana, que estava na cozinha com uma amiga. As duas foram levadas para um quarto. Logo, um outro morador fica sob o poder do bandido, que obriga o jovem a levá-lo ao segundo andar da casa, onde estão os donos do imóvel. Os dois são feitos reféns. Jane, mulher do secretário, foi surpreendida no banheiro. Todos ficaram no chão enquanto eram ameaçados. Ele avista um cofre, 2 cofres, inclusive, nós tínhamos, um pequenininho e um maior. Né? Ele avista esses cofres, né? E aí ele puxa, me obriga a tentar abrir, eu não conseguia de maneira nenhuma, porque a senha não vinha na cabeça, nada acontecia. E aí ele me chutava, me dava coronhada nesse momento, mandava abrir, dizendo que eu estava de palhaçada, que ia me matar, que ia matar todo mundo. As câmeras da casa também flagraram o momento em que o neto de 15 anos do secretário é rendido. O adolescente estava no escritório quando o assaltante de boné aponta a arma para a cabeça dele. O bandido grita, faz ameaças e aponta novamente a pistola. Aqui ele rouba um notebook e um celular. O roubo durou 40 minutos. O circuito de segurança mostra um dos ladrões saindo da casa com um cofre. O carro que dava cobertura se posiciona melhor à espera do assaltante, que volta e chama um comparsa. Agora eles carregam um segundo cofre, este bem maior que o outro. Os ladrões agem sem pressa. O bandido de bermuda entra no carro e o de boné, desta vez, leva um notebook. O grupo vai embora e deixa um prejuízo de mais de 100 mil reais. O assalto à residência está sendo investigado. A família já pensa em mudar de endereço. Não sabemos se a gente consegue ficar mais na nossa casa. Nós demoramos tanto para comprar, para moldar a casa do nosso jeito, né? São 20 anos de casa própria, para agora a gente não ter vontade de ficar na casa. É barra, hein? O delegado de Mesquita informou que está ouvindo as testemunhas para apurar o caso.